says you're amazing. Say you don't know how to do it now, so you run. It's not that you're bleeding, but you're through it now. O Sangue Novo assegura a renovação de uma organização, de um país e de tudo o que há na vida para que a vida possa continuar. Metáforas à parte, o Sangue Novo também está a emigrar, deixando um país mais envelhecido e sem sangue para dar. Não foi de propósito, rimou. Vamos então dar início a mais uma edição do Aqui Entre Nós, no restaurante de Caravela, na Figueira da Foz, com João Pedrosa Russo e Andreia Gouveia. Como sempre, os nossos comentadores de serviço. Na semana passada analisámos os resultados eleitorais das autárquicas de 2013. Esta semana regressamos às notícias que tiveram destaque no Diário As Beiras ao longo da semana. E começamos, como sempre, pela quarta-feira. Quarta-feira havia aqui um destaque, quinta-feira aliás, que era precisamente sobre o desaparecimento do professor Lebre, do Alcino Lebre, há mais de 3 meses. A polícia ainda não sabe de nada, a PJ continua a investigar. O João Pedrosa Russo é o advogado da família, mas queria era que falasse na qualidade de comentador e, se puder adiantar alguma coisa na qualidade de advogado, também não lhe levamos a mal. Já foi há muito tempo, já é tempo a mais, não é? E não há vestígios, não há indícios, não há pistas. Sim, já há tempo a mais e eu sobre o processo obviamente não posso falar, por razões deontológicas, mas posso falar na generalidade. É de facto tempo a mais. O professor Lebre desapareceu em junho. Todos esperamos que, tendo em conta que ele era muito conhecido, e não só por isso, trata-se do desaparecimento de uma pessoa, todos esperamos que esteja vivo, mas confesso, é extremamente complicado pensar que possa estar de facto vivo, mas pode acontecer que esteja. O que é certo é que não há indícios. Foram feitas aquelas inspeções, foram feitas na altura ali na zona do seminário, até à casa dele. Ele depois foi visto, sim, foi visto pela última vez, segundo parece, porque estas coisas são sempre vagas, na zona da Carneira, ali à saída da Figueira. O que é certo é que a Polícia Judiciária não tem mais elementos e por isso eu e a família temos feito um esforço grande, e sabemos que até a Câmara Municipal tem insistido nisso, temos feito um esforço grande no sentido de que se façam novas inspeções noutros locais. Eu tenho para mim a seguinte ideia. O professor Alcino Lebre era uma pessoa já de idade, tinha quase 80 anos. É normal que as pessoas com essa idade tenham alguns problemas de memória, possam sofrer momentaneamente e de um momento para o outro de Alzheimer, portanto esquecerem-se da sua própria vida, e o que é certo é que, segundo dizem os técnicos, parece que é perfeitamente possível nesses momentos as pessoas voltarem aos locais onde foram felizes, àqueles locais que os marcaram. Por isso, tendo em conta que ele foi professor em Miranda do Corvo, foi aí que ele começou a ser professor, tendo em conta que ele nasceu naquela zona também, mas eu não sou nada, não sou técnico, não percebo nada disso, acho que se devia fazer inspeções, enfim, buscas naquela zona de Miranda do Corvo. Não sei porquê, eu pessoalmente sinto isso. A família está preparada para o pior? A família obviamente está preparada para tudo, mas sofre imensamente, porque repare, se fosse um caso de uma morte, a pessoa faz o luto e pronto, passa, mas neste caso não, quer dizer, Andreia, este caso é horroroso. Mas eu gostava de dizer o seguinte. Por outro lado, esta pessoa foi vista à saída da Carneira, ali à saída da Figueira da Foz, e não foram feitas buscas naquela zona. Poderiam ser feitas. Eu sei que a Polícia Judiciária não tem todos os meios que poderia ter e que todos nós, cidadãos, gostaríamos que tivesse, mas, por exemplo, o caso da Medi, que desapareceu há cerca de 7 anos no Algarve,
a polícia judiciária afetou seis pessoas, para constantemente estarem a apoiar os indivíduos da Scotland Yard a descobrir a menina. Ora, eu os acho isto... Pois é, tem muita influência política, pois é, mas e é isso que eu sou contra. Eu acho que a lei deve ser igual para todos. Portanto, se há seis pessoas para ajudar a Scotland Yard a procurar a Maddie, podiam pelo menos reservar uma para a Figueira da Foz para procurar o professor Lebre. Andréia, o professor Lebre, como é conhecido na Figueira da Foz, é nos próximos, porque também exercia jornalismo, de alguma forma exercia jornalismo para o jornal da paróquia, O Dever. Faço a mesma pergunta, não é tempo a mais para não se saber nada sobre o seu paradeiro? Eu quando li a notícia, por um lado acho que é daquelas coisas positivas no jornalismo local e regional. Acompanhar. É isso, o acompanhamento que muitas vezes nos jornais nacionais passa, é notícia naquele dia e depois passa, e gostei de ver a notícia, porque acho que para nós, enquanto cidadãos, é bom sentirmos que a polícia não desistiu. Claro. Por outro lado, faz muita confusão que nesta altura de telemóveis, de câmaras, de vigilância, etc., ainda seja possível desaparecer assim sem deixar rastro. Em relação àquilo que o Dr. Pedrosa Russo... Pois é isso, quer dizer, aconteceu tudo numa altura em que parece que tudo se conjugou. Conjugaram-se, não é, para o cenário negro. Para que o sucesso das buscas ainda não tivesse dado resultado. Eu só acho, quer dizer, conhecendo o professor Lebre, não estou a ver que ele decidisse desaparecer e deixar a sua vida para trás. Mas, só para comentar uma coisa que o Dr. Pedrosa Russo disse, acho que há uma diferença em desaparecer uma criança que é impossível ter desaparecido pelos seus próprios meios porque decidiu ir à aventura. O professor Lebre era um adulto e podia ter ido, não é? Sim. Somos livres. Mas duvido e não. Por outro lado, é uma criança inglesa que desaparece numa estância balnear. Sim, houve toda a parte política da coisa. Política e mediática e até policial. E mediática continua a ser. E assim, mesmo com as seis pessoas, afeta. São oito, não é? Estão oito membros da Polícia Judiciária afetos a isto. Sim, mas o resultado foi o mesmo. Exato. Sexta-feira, mas a Polícia Scotland Yard, a Polícia Inglesa, a Britânica, diz que tem novas pistas, que sim, possam sim. dizer. Sexta-feira, 4, o Diário das Beiras dá destaque em primeira página, precisamente, que devido à imigração, falta sangue. Não falta, mas pode vir a faltar. Pode vir a faltar, mas poderá vir a faltar sangue, porque os dadores são menos, não é? Sobretudo os jovens. Isto é um problema que deve preocupar-nos a todos, porque todos nós podemos precisar de sangue. E é um problema mais lato, não é? Não, porque é a força viva de um país que está a sair, não é? Quer dizer, é o sangue em todos os sentidos, é o sangue do sangue que é preciso para as transfusões e é o sangue novo que o país precisa. Mas é bom ver que se está a pensar nesta questão específica do sangue mesmo, não é? Do plasma e do sangue, antes de haver o problema, ou seja, para já ainda há reservas, mas já as pessoas que têm responsabilidades nessa matéria já estão a pensar, é preciso mudar um bocadinho e se calhar, mesmo no fim da notícia, refere-se que cada vez menos as empresas estão disponíveis para permitir aos seus trabalhadores aquela dispensa para irem dar sangue. Eu lembro-me que trabalhei em algumas empresas em que nos davam 2 horas, íamos dar sangue, comíamos qualquer coisa, descansávamos. Terá de ser as máquinas irem às empresas recolher sangue? Se calhar, e tem que sensibilizar as empresas para que isso também faz parte da sua responsabilidade social. Doutor, sangue novo a emigrar e Portugal fica sem sangue, literalmente, pode ficar sem sangue. Sem dúvida que isso tem o seu reflexo, portanto, grande parte da nossa juventude está a emigrar, infelizmente, e isso afeta a doação de sangue, mas nós também temos que verificar que eu entendo que a doação de sangue é das doações mais solidárias que pode existir, mas as pessoas gostam de quando dão alguma coisa, sabemos como todos nós somos, quando dão alguma coisa gostam de ter alguém em troca, e é preciso ver que os dadores de sangue, que em Portugal eram imensos, tinham sempre algo em troca. Isenção. Tinham isenções nas empresas e tinham isenções das taxas moderadoras. E, parecendo que não, isso era importante. Hoje, apesar das taxas moderadoras terem aumentado, os dadores de sangue apenas têm isenções das taxas moderadoras nos cuidados de saúde primários, portanto nos centros de saúde. Não têm isenções das taxas moderadoras nos hospitais. Ou seja, o Estado, para poder ganhar algum dinheiro nos hospitais, prejudicou imenso o país com as doações de sangue. Eu acho que é aqui que está a principal questão. Acho que podia isentar quer no Instituto de Cuidados de Saúde Primário, quer nas instituições hospitalares, nomeadamente nos tratamentos hospitalares. Acho que Portugal só tinha a ganhar com isso. A edição de sábado
Puxa para a primeira página que credores forçam a SIC ao pedido de insolvência, entretanto o Tribunal aprovou este pedido de insolvência. A SIC é a Associação Comercial e Industrial de Coimbra. Até este tipo de estruturas vai ir à falência, isto é preocupante. É preocupante, mas isto já era mais ou menos previsível. A situação da ASIC já, a situação financeira da ASIC já vem mal há muito tempo, há muitos anos. Portanto, é preciso ver que o passivo da ASIC é de 6 milhões de euros. Estamos a falar de muito dinheiro para uma associação comercial e industrial. Portanto, havia ali problemas graves. Por outro lado, foi fundada outra associação em Coimbra que vai naturalmente afetar esta. E então a ASIC tentou promover um PER, portanto, um plano especial de revitalização, mas não conseguiu os 75% de votação para que ele prosseguisse, ou seja, queria pagar tudo o que devia em 20 anos, pronto, a sua ideia, a sua perspectiva era essa, não conseguiu, portanto agora foi um processo de insolvência, é que há um administrador judicial que depois vai enfim, ver se a associação tem viabilidade ou não, e se não tiver viabilidade a associação será extinta e o seu ativo será vendido. É de lamentar que isto aconteça, porque esta associação tem, segundo creio, 150 anos, não é? E foi uma associação relevante, mas é a realidade e está a acontecer em muitas associações por todo o país. Está a acontecer em muitas associações por todo o país. Imaginas a Figueira da Foz sem a ASIC? Não me choca, quer dizer, já vi outras instituições quase centenárias desaparecer e, portanto, acho que as instituições têm um período de vida. Nascem, crescem e morrem. Uma estrutura empresarial. Exatamente, e as empresas estão como nós sabemos e, portanto, as próprias empresas, acho que as grandes empresas criaram as suas próprias estruturas e fomentam as suas próprias parcerias e sinergias, para usar aquelas palavras que agora estão muito em voga. Não sei até que ponto é que algumas associações não estão a saber acompanhar os tempos e depois têm estruturas muito pesadas. Pelo que eu percebi, o tal plano especial de revitalização não era só a questão de pagar a maior parte da dívida em 20 anos, era que metade das dívidas, por exemplo, aos trabalhadores iam ser perdoadas. Sim, sim. Se calhar não é assim tão fácil como ver se é 75% de quem tem poder de voto a decidir uma coisa Mas dessas. Se calhar era melhor, estão sujeitos a receber muito pouco, não? Vamos passar então para a edição de segunda-feira. O fim de semana foi marcado por esta notícia, a edição de fim de semana. Segunda-feira, Machado, Manuel Machado, o presidente eleito da Câmara de Coimbra, admite comprar e restaurar repúblicas. Repúblicas não é propriamente a República Dominicana, nem a República da África do Sul, nem a República Portuguesa, que também precisa ser restaurada, embora duvidemos que alguém quisesse comprar. Mas parece que está à venda. Doutor, é uma boa medida para evitar isto, para combater a nova lei dos arrendamentos, ou pelo menos para tentar minimizar os efeitos? A ideia é excelente. Vamos lá ver se poderá ser concretizada, porque temos de ter consciência de que em Coimbra há 28 repúblicas, portanto, são muitas, não é? Não estou a ver a Câmara Municipal comprar todas as repúblicas e de restaurá-las e afetá-las aos estudantes, mas pode acontecer que compre algumas e, portanto, que preserve outras e sensibilize os proprietários para a necessidade de manter esta tradição, que é uma tradição que já vem do século XIV, foi Dom Dinis que incentivou o uso das repúblicas e, portanto, é uma tradição que se deve manter pela sua democraticidade, pelo seu histórico, pelo seu papel passado. Papel social também, não é? Papel social extremamente importante. Muitos e muitos governantes, estadistas passaram pelas repúblicas, portanto há que preservar este património. Agora, não é fácil comprar 28 repúblicas, mas o que interessa é esta ideia, porque como nós sabemos, estas repúblicas hoje, devido à lei das rendas, as rendas podem ser aumentadas e ao fim de 5 anos o senhorio, se quiser, pode promover o despejo, a desafetação, a devolução destas repúblicas. E todos nós temos que ter consciência que as pessoas, os proprietários, têm esse direito. Se têm esse direito, podem vir exercer fim desse período. Isso pode causar problemas. Agora, são 28 repúblicas, são muitas repúblicas, mas eu tenho a certeza que esta ideia é mais para sensibilizar do que outra coisa. Mas se for necessário comprar algumas, eu acho que é positivo. Andréia, este ímpeto republicano de Manuel Machado tenta travar que reinem os efeitos da nova lei do arrendamento, ou seja, que as rendas subam abruptamente e que não permita manter esta tradição. Isto é para já, digamos, uma intenção, não é? Uma declaração de intenção. Sim, e eu acho que dificilmente concretizável, não estou a ver que seja possível. Se estudaste em Coimbra também,
Dr. João. Sim, João conheci algumas repúblicas e realmente há ali um património cultural que seria bom de manter, não sei se é 28, não estou a ver a Câmara de Coimbra a comprar 28, até porque o público que aquilo serve, portanto os estudantes que aquilo serve, são um número muito pequeno em comparação com o número global dos estudantes de Coimbra. Qual é a diferença entre uma república e um edifício que aluguem apartamentos para estudantes, para há rituais diferentes, há uma gestão da própria casa diferente, há protocolos com, até em questão de mantimentos, etc., com os serviços sociais, portanto, há um conjunto de benesses que tornam a vida em Coimbra muito mais barata para os estudantes. E a própria ideia da democracia, a casa, a república é gerida democraticamente, quando há decisões a tomar, tomam-se democraticamente. O que é interessante. E passaram por lá muitos governantes? Passaram por lá muitos governantes? Alguns bons. Bons e maus. Mas alguns não aprenderam essa democracia interna da República. Aprenderam na bem demais. Alguns esqueceram-se. É que assim foi uma pena não ter havido um regime de exceção, mas este regime de exceção que a lei podia conter também prejudicava os proprietários. Portanto, isto era tudo complicado. São situações difíceis de resolver. Se Manuel Machado conseguir comprar algumas repúblicas, acho que já é positivo. A edição de terça-feira dá conta de que a repartição das finanças de Barcos pode fechar para se fundir com a repartição número 1, que é a de São Julião. Já se fala há muitos anos desta possibilidade, agora com o plano que o Governo tem para eliminar largas dezenas de balcões das finanças, pode vir a concretizar-se em breve, Dr. Azarosa. Bem, segundo aquilo que eu sei, vão fechar cerca de 150 repartições de finanças em todo o país, mas eu não creio que a repartição de finanças, nomeadamente de Buarcos, seja prioritária em termos de encerramento. Parece que vão fechar 8 no distrito de Coimbra e, por aquilo que eu li, não consta de freguesia de Buarcos. Agora, é evidente com a racionalização dos meios, com a internet, hoje estas coisas, tudo o que seja a nível de finanças e alterações de dados, é feito pela internet, não me admiro nada que feche, mas eu por acaso tenho esperança que as finanças de Buarcos não encerrem, que se encerrem outras, por exemplo, fala-se em Erganil, Condeix, Miranda do Corvo, Penela. Só há uma repartição de finanças, na Figueira da Foz há duas. Pois, há duas, mas se calhar há mais necessidade, nestes concelhos também há menos gente. Mas os funcionários a encerrar-se serão transferidos para a primeira repartição? Sim, serão transferidos, mas depois se forem considerados sedentários, mais tarde ou mais cedo vem o desemprego, como é óbvio, não é? E é isso que pode acontecer, uma redução dos postos de trabalho. É sempre lamentar. Vamos ver se não fecha, porque isto é sempre mau para os figueirenses. Agora também é mau para o interior, não é? Porque o interior é muito mais grave. É um daqueles serviços que ninguém quer ter à porta de casa, mas que todos querem ter quando já não está perto da porta de casa. Nós nunca gostamos que nos fechem serviços, não é? Mas assim, a verdade é que são duas repartições de finanças que estão relativamente perto, não é? Se calhar até faria mais sentido que estivessem mais distantes, o concelho é disperso, não é? E estas duas repartições estão relativamente próximas uma da outra. Eu não estou a defender que fechem, mas parece-me que até no distrito haverá casos mais dramáticos para as populações do que este. Como esses concelhos pequenos, não é? Onde só existe uma repartição de finanças. Eu já não me lembro da última vez que vi uma repartição de finanças. Para fechar esta edição aqui entre nós, é como uma boa notícia, como nós gostamos de sempre que possível, analisar, comentar aqui também, que tem a ver com o DJ Figueirense, um disco jockey, Carlos Vargas, que está a fazer grande sucesso no estrangeiro, onde já tem uma carreira consolidada, em Portugal também, mas lá fora as coisas são... A música é outra. É uma boa notícia para a Figueira da Foz, para a autoestima dos figueirenses. E o Carlos Vargas é, de facto, um bom disco jockey. Tu conheces-o enquanto profissional? Sim, conheço, gosto imenso dele, para já, porque é uma pessoa muito acessível, muito simpática, isso também conta. Depois que tem mais do que provas dadas, acho que às vezes nós tendemos a não reparar o que está perto de nós, não é? Vemos os outros que estão fora com mais interesse. E é sempre bom prestar atenção. Milagres, aliás, ele teve um bar aqui na Figueira e acabou por fechar. Se calhar foi aí onde ele começou a tocar música, esse disco já. Pronto, a vida noturna da Figueira também é muito sazonal, mas é muito bom tê-lo por cá. João Pedrosa Russo, fechamos a dar música a quem está a ouvir aqui entre nós. Não quer comentar essa notícia. Eu só comento pela positiva, porque eu não conheço o Carlos Vargas. Não há forma de comentar pela negativa. Não, mas positiva neste aspecto.
sempre que aparece um, sobretudo um jovem figueirense a fazer sucesso lá fora, ou mesmo dentro da cidade, mas a fazer sucesso lá fora, eu fico extremamente feliz. Isso é bom para a Figueira da Foz, é bom para os figueirenses, é bom para a autoestima, como disse a André. Eu, e por isso eu, apesar de não conhecer o Carlos Vargas, nem sei qual era o bar que ele tinha, mas fico muitíssimo feliz quando vejo um figueirense a ter sucesso, seja em que área for. Aliás, temos um figueirense de sucesso que ainda há pouco tempo que se formou aqui na Universidade Internacional, que foi diretor de um centro comercial ali na zona de Tui e agora é diretor de um centro comercial no Dubai, por exemplo. Sim. E isto a mim dá-me uma satisfação enorme. Já só faltam 60 mil. Exatamente. Não vamos para tão longe, não vamos para o Dubai, vamos ficar por aqui entre nós. Em breve regressaremos à Figueira TV.